E aí galera forzeira, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal e bora para mais um vídeo trazer aqui a programação completa do maior São João do mundo de Campina Grande, galera. É as atrações, horários e link também da live oficial que vai passar no canal da sua música. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo ou no comentário fixado, galera. Então é isso, para quem não puder ir para o maior São João do mundo, então você pode curtir de casa pelo link que eu deixei na descrição do vídeo ou no comentário fixado. E também vai ficar aí os horários, galera, das atrações que se apresenta hoje o maior São João do mundo de Campina Grande, na Paraíba. Então é isso, galera. Boa festa aí para todos vocês. Ótimo São João para todos. E até o próximo vídeo. Deixa o like.